Fala galera, beleza? Meu nome é Kleber Sabino e eu quero trazer para vocês nesse vídeo rapidinho duas dicas que é em relação a barulho de motor e em relação ao carro que perde força, que perde potência. Esse aqui é um Ford Ka 1.0 2015. Eu comprei ele em maio, em meio à pandemia do coronavírus, e eu percebi que ele estava perdendo força, entendeu? Você saía com o carro de primeira marcha e ele às vezes falhava, segunda e terceira ele não tinha muita força, ele só funcionava bem em alta rotação. E outra questão é em relação ao barulho do motor. O que acontece? Ele estava fazendo barulho, só que eu tinha certeza que não era de motor. Mas é importante a gente ficar sempre atento a barulhos que são anormais, porque tudo bem, pode não ser do motor, mas pode ser que esteja indicando outra coisa no carro, salvo aqueles carros que já tem aquele barulho específico que nós sabemos que é do carro mesmo. Mas o que eu fiz? A primeira coisa que inclusive é a dica para sempre que você tiver qualquer anomalia no carro. Eu levei no mecânico e ele passou o aparelho no carro. Passou o aparelho e no aparelho indicou algumas falhas de detonação. E aí o mecânico foi investigar. Primeiramente, trocou as velas do carro. Depois fez uma limpeza de bicos. E, incrivelmente, o carro voltou ao normal. O carro voltou a retomar a sua potência. Então é assim, muitas vezes a pessoa pode confundir esse problema do carro perdendo força como sendo um problema de cabeçote, que também é uma situação que faz o carro perder força. Mas antes de condenar o motor, precisa investigar para ver se o problema não está em outro lugar. Em relação ao barulho que o carro estava fazendo anormal, fui investigar e verifiquei que o barulho na verdade é da embreagem. A embreagem dele, ela já está bem desgastada. Então, com isso, o que acontece? Com o carro parado, sem pisar na embreagem, ele faz um barulho semelhante ao barulho de motor defeituoso. Porém, qual que é o detalhe? Quando você pisa na embreagem, aí para o barulho. Então, dessa forma, nós conseguimos, eu e o meu mecânico, conseguimos nos certificar que o barulho não era de motor, que é de embreagem. Inclusive, um grande abraço, obrigado Wellington, meu primo e mecânico aí, que me deu essa força aí, conseguiu resolver o problema do meu carro. Eu espero que esse vídeo possa de alguma forma contribuir para você, caso você tenha algum problema semelhante ao que eu tive no carro. E é isso aí, muito obrigado e fica com Deus.